Olá! Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais uma aula de matemática para o oitavo ano e o nono ano. Tudo bem com vocês? Já vamos colocar aí a apresentação na tela. E vamos começar essa nossa aula de hoje. Essa aula é a aula de número 6, tá bom? E eu já adianto que essa aula ela tem a ver com a aula de antes, a aula anterior, a aula de número 5, belezinha? Mas vou me apresentar de novo. Você já me conhece, eu sou o professor Iago Ramos, sou professor da Escola Municipal Faustino Dias Lima, sou professor de matemática. Eu tenho pele branca, cabelo preto, estou vestindo uma camisa azul claro, um jaleco branco, e atrás de mim você vê, atrás de mim tem, né, um cartaz da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana, beleza? A nossa princesa do sertão. O que nós vamos aprender nessa aula? Bom, a gente ainda vai continuar resolvendo problemas. Né? Na verdade, um problema, ou pode aparecer mais, que envolva um cálculo de porcentagem, tá bom? Na aula anterior a essa, eu mostrei para você, tentei apresentar para você o que é porcentagem, o que significa porcentagem e como faz o cálculo da porcentagem, tá bom? Então, isso está na aula antes dessa. Nessa aula, a gente vai também pegar os resultados dessas porcentagens aí vai fazer outras coisas, tá bom? Então vamos lá. Relembrando a aula anterior a essa, o que é que a gente viu? A gente viu que a África, o continente africano, teve uma forte contribuição no desenvolvimento da matemática, né? Eu fiz o um comentário sobre os egípcios. Mostrei para você um pouquinho sobre o osso de Xangô e a gente pôde perceber que o continente africano teve uma forte, forte parcela de contribuição para que a matemática se desenvolvesse ao longo, né, dos anos. A gente viu também alguns dados que estavam em uma tabela sobre a população de alguns países africanos no ano de 2014. E com esses dados nessa tabela, a gente pôde estudar a porcentagem, que é um assunto de matemática, um conteúdo de matemática, um objeto de estudo da matemática, muito importante no nosso dia a dia, nas nossas relações, compra e venda e assim vai. Tá bom? Lembra dessa tabela aí? Essa tabela foi apresentada para você na aula anterior, tá bom? E essa tabela traz aí os 10 países africanos mais populosos da África, né? Em 2014. E cada um com sua porcentagem. Só lembrando dessa informação que é muito importante, em 2014, a África tinha aproximadamente, morando nesse continente, habitando nesse continente, 1.111 milhões de pessoas. Então, cada porcentagem dessa é calculada em cima desses 1.111 milhões de pessoas, e a gente viu isso com mais detalhes na aula anterior a essa. E na aula anterior a essa, eu propus, na verdade, durante a aula, vou voltar à tela rapidinho. Eu mostrei para você como a gente fez, como a gente faria, como a gente fez esse cálculo dessas porcentagens em relação a esse total de pessoas da África em 2014. Eu fiz com o país de Uganda e fiz com o país do Sudão. E eu propus que você fizesse um print dessa tabela, lembra? E você calculasse agora essas porcentagens dos 8 países que sobraram. Lembra disso? Pois bem, depois que você calculou aqui os
os 8 países que faltavam, como é que ficaria essa tabela preenchida com os milhões de pessoas? Ficaria preenchida assim, ó, destacado aqui de vermelho, tá vendo? Então, depois que você calculasse com o país da Nigéria, 15,9% do total de pessoas que moravam na África em 2014, que era 1.111 milhões de pessoas, quando você calculasse 15,9% de 1.111, daria 176,649, e isso significa milhões de pessoas. Quando você calculasse os 8,7% da Etiópia em relação aos 1.111 milhões de pessoas que habitavam na África em 2014, você encontraria 96,657 milhões de pessoas que moravam na Etiópia nesse período. Quando você calculasse para o Egito, os 7,8% das 1.111 milhões de pessoas que habitavam na África em 2014, você veria que no Egito, 86,658 milhões de pessoas moravam no Egito, e assim vai para cada um desses países. Tá bom? Só lembrando, né, que há uma forma de você entender esses números de uma maneira melhor. Como assim, professor? Olha só, eu vou trazer aqui uma calculadora para você. Está aparecendo aí na tela. Ó. Então, digamos que você quer saber quanto significa 176,649 milhões. O que é que você faz? Você vai fazer o seguinte, ó, você vai na calculadora digitar 176, vírgula, tem calculadora que é ponto, 649. Como a gente está falando de milhões, é só a gente agora, ó, multiplicar isso por 1 milhão. 1 milhão é assim, ó, 1000, isso aqui é 1000, 000, isso aqui é 1 milhão. E quando a gente clica aqui no igual, olha só quanto é que dá. Isso significa que na Nigéria, os 15,9% da população total da África naquele período, que é 176,649 milhões, na verdade é 176.649.000 pessoas que habitavam o país da Nigéria no ano de 2014. Belezinha? Se você achar interessante, você pode pegar os resultados dessa tabela, fazer esse cálculozinho que eu acabei de fazer para os outros países e entender melhor essa quantidade real de milhões de pessoas em cada país. Tá bom? Avançando. Bom, com essa tabela toda preenchida agora, eu trago duas perguntas para você. Com base naquela tabela, qual é a soma populacional dos 44 países restantes em 2014? E a outra pergunta é, qual é a soma da população desses... Aliás, a soma da população desses 10 países é superior à soma populacional dos 44 países restantes em 2014? Então, a gente vai aqui, nessa aula, entender o processo, o raciocínio, para que a gente consiga responder essas duas perguntas. Mas fica ligado, fica ligada, porque nós estamos trazendo dados de 2014. É claro, nós, no momento que essa aula é gravada, em 2021, né, esses valores não são iguais aos valores de 2014. Com certeza, em 2021, esses valores estão maiores, tá bom? Porque se passaram aí em torno de 6 ou 7 anos. Tá bom? Então, beleza. Aqui, eu já peço que você faça um print dessa tela, né? Faz um print dessa tela aí e a gente vai começar o seguinte, olha só.
A primeira pergunta é: qual a soma populacional dos 44 países restantes em 2014? Professor, espera aí. Essa tabela tem 10 países. A pergunta está falando de 44 países que restaram. Como assim, professor? Exatamente. A África, na aula 5, né, a gente fez esse comentário, a África tem um total de 54 países. 10 foram colocados na tabela. Se 10 foram colocados na tabela, para 54 ainda restam 44 países. Então, a gente precisa descobrir qual é a soma dos 44 países. Mas, professor, como é que eu vou descobrir a soma dos 44 países se eu estou com 10 aqui? Bom, a gente precisa responder essa pergunta com o que a gente tem de informações até o momento. O que é que a gente tem de informações até o momento? Desde a aula anterior que a gente vem falando que o total da população na África em 2014 é de 111 milhões de pessoas. Essa é a primeira informação que a gente tem. A segunda informação que a gente tem são essas populações aqui, ó, são esses milhões de cada país desses 10 aqui, ó, mais populosos. Bom, a gente só consegue responder essa pergunta com as informações que a gente tem, e a gente tem essas duas. Belezinha. Antes de a gente entender isso daí, eu quero mostrar uma outra situação. Essa situação que eu trouxe para a gente pensar vai te ajudar a responder a pergunta que estava na tela anterior, na tela antes. Então, se liga aí, ó. Presta atenção. Suponha que eu tenho aqui 20 pirulitos e vou distribuir esses 20 pirulitos para 10 crianças. Mas cada criança vai receber uma quantidade. Eu não vou dar quantidades iguais para as crianças. Cada criança vai receber uma quantidade diferente. Então, digamos que até o momento eu distribuí assim, ó. Uma criança que eu estou chamando de criança A, eu não quis dar nomes, tá bom? Digamos que para essa criança A eu dei 2 pirulitos. Para uma outra criança que eu estou chamando de criança B, eu dei 3 pirulitos. E para uma terceira criança que eu estou chamando de criança C, eu dei 4 pirulitos. E a pergunta é o seguinte: quantos pirulitos ainda faltam ser distribuído para 7 crianças restantes? São 10 crianças que eu vou distribuir 20 pirulitos. Desses 20 pirulitos, eu já distribuí para 3. E cada uma das 3 recebeu quantidades diferentes. Está faltando 7 crianças. Quantos pirulitos ainda sobraram para que eu consiga distribuir para essas crianças que faltam? Vamos pensar? E aí? Quantos pirulitos já foram distribuídos? Vamos juntar aqui, vamos somar os que já foram distribuídos, ó. 2 pirulitos, mais 3 pirulitos, 5 pirulitos. 5 pirulitos, mais 4 pirulitos, 9 pirulitos. De 20, eu já distribuí 9. Quanto está faltando para eu conseguir distribuir para essas 7 crianças? Quanto está faltando significa o seguinte, ó. Dos 20 que eu tinha, eu tiro os 9 que eu já distribuí, sobra quanto? Sobra 11. Então, eu tenho 11 pirulitos para serem distribuídos para 7 crianças. Você conseguiu entender? Por que que eu trouxe essa situação hipotética, tá? Eu estou supondo, não é uma situação real. Porque o raciocínio para essa situação é o mesmo raciocínio para a pergunta que eu fiz antes. E aí você pode até usar uma calculadora. E a situação que eu
fiz antes lá da brincadeira dos pirulitos foi essa, ó. O raciocínio é exatamente o mesmo. É, professor? É. Quantos milhões de pessoas você já tem com os 10 países? Quantos milhões de pessoas você já tem no total com os 10 países? E quantos milhões de pessoas tem no continente todo? Se eu sei a quantidade de pessoas que tem no continente todo, e eu sei qual é o resultado total dos 10 países, o que é que eu faço para descobrir quanto sobra para os 44 países que não apareceram na tabela? E eu queria que você pensasse, se você não fez o print da tela antes, você tem a oportunidade de fazer o print dessa tela agora. E eu vou começar a te dar um raciocínio. Nessa aula, eu não vou resolver a situação. Eu vou deixar que você resolva essa situação sozinho, mas eu vou te dar as ideias para que você resolva. Tá bom? Então, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho, olha só, a gente já tem a população total, 1.111 milhões de pessoas. Dessa população, o que é que eu vou fazer? Eu posso retirar todos esses aqui, ó, porque esses aqui, se eu juntar todos esses, dá a soma dos 10. Se do total eu tiro a soma dos 10, o que sobra vai sobrar para os 44 países. Ah, professor, então, entendi. Então, ali a gente pode fazer assim, ó. A gente junta aqueles 10 países ali. A gente vai juntar, ó. Eu não vou fazer tudo, tá bom? Quando eu falo de juntar, eu só coloquei a calculadora para que você perceba que eu estou falando da operação de adição, a famosa conta de mais. Então, esse primeiro somado com o segundo... somado com o terceiro, e você vai somar os 10. Eu não vou somar todos, tá bom? Só estou mostrando o início. E aí, quando você somar todos aqui, você vai ter o total para os 10 países. Tendo o total para os 10 países, você retira do total de pessoas que habitavam todo o continente africano. E o que sobrar é o que vai ficar para os 44 países restantes. Tá bom? Ficou claro? Então, por que que eu pedi que você printasse essa tela? Para que você conseguisse fazer, os seus cálculos e encontrar a resposta para essa pergunta aí. Mas não só tem essa pergunta, tinha outra pergunta. E a outra pergunta era o seguinte. A soma vermelho da população desses 10 países vermelho, essa soma está falando da soma dos 10 países que você vai fazer. É superior à soma azul populacional dos 44 países, ó, azul? O que ele está perguntando é o seguinte, a população total dos 10 países é maior do que a população total dos 44 países que não apareceram na tabela? Isso aqui é só para a gente comparar, ver aonde tinha mais pessoas habitando, certo? Nesses países da África. Tinha mais pessoas habitando nos 10 países que apareceram na tabela? Ou tinha mais pessoas habitando nos 44 países que ainda que não apareceram na tabela? Tá? Então, a gente tem as duas informações. Quando você fizer aqueles cálculos da pergunta anterior, você já vai saber a soma da população dos 10. E, de lá também, você já vai ter o número que representa a soma dos 44. E aí você vê onde é que tá maior, tá? Essa balança aí é só para a gente ter a ideia da comparação. Certo? Tranquilo, beleza.
Bom, mas, além disso, né, eu tenho outra situação para que você possa responder, né, você possa tentar aí fazer, e isso também lembrando da aula anterior. Então, você pode também dar um print nessa tela para ter essa pergunta aí, ó. A capital do Brasil, Brasília, no ano de 2014, tinha um valor populacional, segundo o IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, de 2.852.372 habitantes. Em 2014, a capital do nosso país tinha essa quantidade de pessoas. Em 2014, a população estimada da cidade de Abuja, capital da Nigéria, era de aproximadamente 1,38% da população de toda a Nigéria. Ó, vou voltar. Nigéria, aqui, ó. Desses milhões, 1,38% moravam na capital. Então, o que é que você vai precisar fazer? Calcular, né? Essa porcentagem sobre esses milhões para descobrir quantos milhões de pessoas estavam habitando em Abuja, capital da Nigéria. Se você tem aqui, ó, você tem aqui o número de habitantes de Brasília em 2014, você vai descobrir o número de habitantes de Abuja, capital da Nigéria, e você vai responder essa pergunta. Qual a capital possuía o maior valor populacional em 2014? Era Brasília ou era Abuja, na Nigéria? Então, fica também aí essa perguntinha para você tentar fazer e praticar um pouco mais do cálculo de porcentagem, tá bom? Bom, antes disso aqui, após você ter respondido, você ter feito, né, aquelas perguntas que aparecem na tabela, eu vou deixar aí, nós vamos deixar aí no link da descrição da aula. Aliás, na descrição da aula vai aparecer um link para você baixar um arquivo, e nesse arquivo tem a resolução, né, daquelas perguntas, tem o raciocínio, na verdade, o raciocínio para que você consiga responder aquelas perguntas, aquelas duas perguntas que apareceram aqui na aula, tá bom? Aquelas perguntas em relação à tabela. A gente vai deixar aí o link na descrição para você baixar esse arquivo, que é para você ter um direcionamento melhor para fazer isso. Belezinha? E essa dica eu preciso compartilhar para vocês. Clicando aqui nesse livrinho, a gente vai cair aqui nesse site. Esse site muito bacana. Ele traz uma notícia do início do mês de abril do ano de 2021, divulgando dois materiais, ó, duas histórias em quadrinhos que surgiram de um projeto na USP, Universidade de São Paulo, certo? Essas histórias em quadrinhos já foram publicadas e lá embaixo você consegue baixar essas histórias em quadrinhos gratuitamente. Mas, professor, por que que é interessante eu baixar essas histórias em quadrinhos? Porque o tema dessas nossas aulas teve a ver com a África, teve a ver com a importância da África na ciência, no desenvolvimento da matemática. E esses dois quadrinhos falam justamente disso, porque nessas duas histórias em quadrinhos, os personagens principais são pessoas negras e que ajudaram aí, que contribuíram para o desenvolvimento da ciência. Você pode baixar os dois, mas o que mais tem a ver com matemática, e é o que eu faço uma indicação maior, é o Entrevistas Além do Tempo, que é esse aqui, ó. Vai trazer três jovens, esses três jovens têm toda uma conversa durante as histórias em quadrinhos, e eles apresentam, eles falam de três cientistas mulheres negras da NASA, né, que participaram aí do primeiro lançamento de um foguete para o espaço. Ó, olha só que massa, que legal.
Tá bom? Então fica essa dica bacana aí para você baixar no seu celular mesmo. E você pode ler no seu celular aí e ter essas histórias em quadrinhos bacana. Para você poder conhecer mais, né, do protagonismo de pessoas negras na ciência. Tá bom? Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Espero que você tenha gostado dessa aula. A gente se vê numa próxima, tá bom? Matemática não é problema, matemática é solução. Não esquece disso, não. Valeu, é isso aí. Bye, bye.